Tem alguma ideia de qual é o computador mais poderoso do mundo? Não sabe? Então eu vou te contar. Ele não está na sede de uma grande empresa de inteligência artificial e muito menos na nuvem. Ele está dentro do seu corpo. É o cérebro humano. E lá no interior do cérebro humano é que habita o subconsciente. Nenhuma máquina hoje é capaz de igualar a potência e inteligência humana. Quando isso acontecer, isso será chamado de superinteligência artificial. Mas até hoje, a raça humana está no topo da cadeia alimentar da inteligência. E foi esse poder disparado que fez com que construíssemos tudo que existe ao nosso redor hoje. Cidades, veículos, aviões, máquinas, todas as coisas foram construídas por pessoas como nós. E esse supercomputador que está na sua mente também é o responsável pelo sucesso de atletas de ponta e pelo trabalho de gênios das artes, ciências e do empreendedorismo. E hoje nós vamos falar mais sobre como controlar esse poder todo com esse livro que é um clássico, escrito pelo Dr. Joseph Murphy, O Poder do Subconsciente. Melhores livros de negócios investigados a fundo por quem entende de empreendedorismo. Fique ligado, pois está começando mais um episódio do Resumo Cast com Gustavo Carriconde e Renata Libérica. Esse livro, ele tem um papel muito importante, em especial na minha vida. Ele, para mim, também foi uma descoberta. Quando eu tinha 14, 15 anos de idade, eu sofri de depressão e, consequentemente, eu desenvolvi uma gagueira. Não conseguia me comunicar com pessoas que remetessem autoridade para mim. Também, muitos sintomas depressivos. Era um garoto que ficava trancado, não queria me relacionar com mais pessoas, não sabia também o motivo ao certo, mas também não havia, naquela época, uma tradição de procurar um especialista em hipnose clínica ou em programação neurolinguística. Era muito raro isso. E, coincidência, por obra do destino, não sei, eu ganhei de presente um livro, Poder do Subconsciente, e esse livro eu comecei a ler ele. Para mim foi uma grande descoberta perceber que eu não precisava de manter depressão e gagueira o resto da minha vida. Esse cara aí é o Lucas Naves, e ele tem uma história muito interessante. Além de ser um empreendedor e ter fundado o seu próprio instituto, o Lucas é doutor em psicanálise, professor de neurolinguística e hipnose, e durante anos ele vem se aperfeiçoando e estudando e se tornando um expert no poder do subconsciente. Comecei a jogar essas informações no meu subconsciente e criar um filme mental, uma tela mental de que eu já falava perfeitamente, de que eu era uma pessoa saudável socialmente. Primeira vez que eu criei essas afirmações, a minha mente consciente, ela, como se ela debochasse de mim, ela não aceitava essas sugestões, mas outro dia eu estava ali me sugestionando de novo e sistematicamente todos os dias. E cerca de depois de um mês e meio depois, eu falava perfeitamente, eu já não tinha sintomas de gagueira. E, obviamente, eu me dei alta também, me dei alta porque eu não tinha um diagnóstico de depressão, mas eu sabia que eu tinha algo depressivo em mim. Eu me tratei e nunca mais tive essa sintomatologia. Então foi uma descoberta muito grande para mim. Lucas, qual o problema que esse livro resolve? Bom, primeiramente é um prazer estar nesse programa falando sobre O Poder do Subconsciente, do Dr. Joseph Murphy. É um livro que transforma a vida de tantas pessoas há tantos anos. Esse livro, que é de 1962 e que ainda hoje ele permanece moderno, atual, porque para muitas pessoas ainda é uma descoberta saber que existe uma mente mais profunda. Eu acredito que o livro propõe, o que ele resolve de verdade, é justamente isso: mostrar
mostrar para qualquer pessoa comum que ela pode acessar uma inteligência superior. Essa mente é desprovida da habilidade de questionar. E o que você deposita nesta mente subconsciente, ela responde e ela vai transformando aquilo em realidade, trazendo motivação, paz de espírito, força, coragem e tudo mais que você depositar nesse subconsciente. Então, a grande proposta do livro é realmente mostrar que a nossa mente é reprogramável, ela é plástica, ela se adapta às autossugestões e que a cada momento que nós falamos com nós mesmos, nós acessamos o subconsciente. Quer você queira, quer você não, quer você esteja certo, quer você esteja errado, para o subconsciente você está sempre certo. E o que você mais pensa e mais sente ao longo do seu dia é a sua realidade, porque é o que está ficando impregnado na mente subconsciente. Por trás da cortina da mente consciente que analisa e interpreta a realidade, existe um universo gigantesco do nosso subconsciente, onde estão as nossas memórias, traumas, desejos, alegrias e tristezas, tudo que compõe o ser humano. Joseph Murphy é o autor do livro de hoje. Com uma incrível história de vida e mais de 25 anos de experiência no tema, ele tem aconselhado e guiado milhares de pessoas em todo o mundo a transformarem suas vidas. O Dr. Joseph Murphy foi PhD em psicologia, ele nasceu na Irlanda e ele viveu grande parte da vida dele na Califórnia, nos Estados Unidos. Então, ele foi muito influenciado por estudiosos também da mente, como Ernest Holmes, como Emmett Fox, Malinda Kramer e vários outros pensadores desta época foram descobrindo que realmente existia uma mente mais profunda. O Dr. Joseph Murphy, ele escreveu mais de 30 livros na temática autoajuda, em que ele falou sobre o poder do subconsciente. Então tem títulos famosos como Telepsiquismo, como A Magia do Poder Extrasensorial, Poder Cósmico da Mente, e vários, como um que eu gosto muito também, é O Poder do Subconsciente para Despertar Riqueza e Sucesso. E eu sei que tem muitos empreendedores que nos assistem aí, uma temática interessante porque propõe ao empreendedor, né, ao comerciante ou ao vendedor, que ele também pode programar a sua própria mente para ter sucesso financeiro e para conseguir ter uma mentalidade próspera e, consequentemente, impulsionar os seus negócios. Que espécie maravilhosa de seres que nós somos, a raça humana. Nós somos os únicos animais que têm consciência da sua existência. Somos privilegiados com a capacidade de contemplar o que aconteceu no nosso passado, fazer nossas escolhas para viver o presente e, dessa forma, ter uma chance de influenciar como será o futuro. Desde os primórdios da humanidade, o homem tenta explicar o que está dentro dessa massa cinzenta fascinante que chamamos de cérebro. É lá que está a nossa mente e os nossos pensamentos. Mas já parou para pensar se, por acaso, o subconsciente e até mesmo o consciente são regiões físicas que estão localizadas em uma área específica do cérebro? Muito bem. Bom, eu, enquanto professor de hipnose clínica e programador neurolinguístico, psicanalista também, estudei as várias frentes de teorias acerca de como funciona a nossa mente. E a conclusão que eu cheguei, sabe, Gustavo, é que, na verdade, cada autor fala da mesma coisa com palavras e nomes diferentes. Se você for estudar as teorias de Freud, você vai perceber que, para ele, o que não é consciente é inconsciente. E já para o Joseph Murphy, não existia essa questão da memória estar no inconsciente, sim no subconsciente. Você tem consciência da sua própria memória, ela é subconsciente e não inconsciente. Mas nas suas descobertas, Freud chamou de inconsciente e ficou, mesmo que erroneamente, o termo. O inconsciente, na verdade, na terminologia atual, é responsável pelo nosso sistema nervoso central, da nossa imunidade. Você, por exemplo, não fica preocupado em bater seu coração, funcionar seu intestino, cicatrizar uma ferida, isso tudo é uma inteligência inconsciente,
ou seja, acontece sem a sua permissão consciente, certo? Já o subconsciente é aquele que está abaixo da mente consciente, que a gente tem consciência das memórias. Então, no subconsciente está todo o registro de tudo que você já aprendeu, leu, ouviu, sentiu, desde que nasceu, melhor, desde que estava no útero da sua mamãe, que você já recebia alguns estímulos sensoriais, como frio e calor. No subconsciente estão todos os seus registros, ou seja, lá estão suas habilidades, como por exemplo, você também não fica preocupado em como escovar o dente, como passar a marcha do carro, é algo que funciona automaticamente. Hábitos saudáveis que você tem, também hábitos negativos, crenças limitantes que eram dos seus pais, da sua família, da religião, da escola, que você foi trazendo para a sua realidade. O seu subconsciente também estão suas fobias, suas emoções, seus sentimentos e tudo que você sabe está no subconsciente. Quer esteja acordado ou profundamente adormecido, a incessante e infadigável ação do subconsciente controla todas as funções vitais do seu organismo sem a ajuda das suas decisões conscientes. E é por isso que quando você dorme, seu coração continua pulsando e todos os seus órgãos continuam garantindo a sua vida. A primeira coisa a compreender é que seu subconsciente está sempre em funcionamento. E mente consciente é a nossa mente crítica, são os nossos pensamentos críticos que ficam passando ali na nossa mente como uma nuvenzinha de pensamento, nos protegendo. Ele é como se fosse a mente consciente, o vigia do banco, está ali selecionando quem pode entrar, quem não pode entrar. Então, se eu falar para você assim, vamos almoçar comida podre hoje, você vai falar, não, claro que não, comida podre faz mal. E você faz isso porque você tem uma mente consciente que te protege. Essa mesma mente consciente, ela também pode sugestionar a mente subconsciente. Ela pode criar uma declaração verbal e depositar essa declaração com muito sentimento na mente mais profunda, no depósito de memórias, reprogramando. Como a nossa memória é completamente alterável e plástica, você consegue ter literalmente uma reprogramação mental. Sobre a sua pergunta, se está em alguma zona física, não. Alguns autores do passado tocavam o subconsciente como algo físico. E havia-se uma teoria de que ele estava abaixo do corpo caloso, próximo à glândula pineal. Mentira, isso não existe de fato. O subconsciente é uma metáfora. Ele não está em um local físico no cérebro. Imagine só, o cérebro é uma rede neural complexa com mais de 86 bilhões de células, milhares de conexões cerebrais acontecendo a cada segundo. Então seria complexo explicar como ela funciona. Então, dividiu-se em parte. Olha, eu tenho uma mente crítica, é consciente. Eu tenho uma mente que tem todo o meu registro de memória e que aceita as minhas sugestões, que é a subconsciente, e eu tenho a mente inconsciente que cuida de toda a parte automática e involuntária do meu organismo, do meu sistema. Então, a gente não pode falar que a memória está só em um local, tá? Porque os estudos da neuroplasticidade provaram que muitas pessoas que perderam partes do cérebro em acidentes de carro, por exemplo, ao ser estimulado outras zonas do cérebro, conseguiu reativar suas memórias e os seus movimentos. Ou seja, a nossa memória não está em um local único, está espalhada por todo o nosso sistema, não só no cérebro, inclusive. Mas a mente subconsciente, especificamente, são registros espalhados por todo o seu sistema, eu não falo só de cérebro, de todo o seu corpo, que contém informações que você já recebeu, informações sensoriais, auditivas, visuais, habilidades, isso está incluído, filmes que você viu, aprendizados que você teve, livros que você leu, experiências que você teve na sua vida, e tudo isso pode ser usado ao seu favor, quando você busca essas memórias, essas habilidades e conecta com a sua vida prática. O subconsciente, ao ser sugestionado, ele traz para o nosso corpo físico e para as nossas atitudes comportamentais o seu equivalente. Então a gente começa a ter uma atitude congruente com o que foi sugestionado. E aí que está a magia, né? Você tem um poder dentro da sua mente que talvez você não saiba e você está no controle o tempo inteiro. Basta você assumir as rédeas da sua mente e perceber que dentro de você pode vir a solução para seus problemas. Uma ótima maneira de entender como as duas mentes funcionam e interagem é utilizando a analogia do jardim e do jardineiro. Você e sua mente consciente são o jardineiro, e o jardim é representado pela sua mente subconsciente. Durante o dia, você planta sementes de pensamentos no jardim. Você nem percebe isso, mas a verdade é que todo pensamento que você tem durante o dia está sendo plantado no subconsciente. E esse é um terreno fértil.
onde brotam e florescem todo tipo de sementes, sejam elas boas ou más. O jardim não decide quais as plantas irão crescer. Quem escolhe é você. Você tem o poder de semear os pensamentos e o subconsciente, o poder de criar recursos para a sua realização. O autor utiliza uma metáfora interessante para a gente entender a nossa mente e os desdobramentos das crenças na nossa vida. Ele diz que um pedaço de aço magnetizado é capaz de levantar 12 vezes o seu peso, mas se ele for desmagnetizado, ele não consegue levantar nenhuma pena. Da mesma forma, há duas espécies de seres humanos. Os que são desmagnetizados, que são aqueles que se consideram vítimas das circunstâncias e por isso não ancoram a força necessária para superar as adversidades. E os que são magnetizados, que são os que acreditam profundamente na sua capacidade e, apesar das condições adversas, conseguem se manter focados até transformar a sua realidade. Esse magnetismo é o poder da nossa mente consciente e inconsciente, que influencia nossa intenção, disposição, inclinação e, consequentemente, os nossos resultados. Qual é a sua opinião sobre hipnose? Eu tenho certeza que já ouviu falar e talvez tenha até visto vídeos de pessoas sendo hipnotizadas ou até mesmo talvez tenha sido hipnotizado. Mas apesar de estar associada com magia e poderes sobrenaturais, a hipnose não é nada disso. Para entender, pense assim: você conhece um perfil de pessoa que aceita sugestões de todo mundo? Pois é, o seu cérebro, o seu subconsciente é exatamente igual. Ele aceita sugestões. E a hipnose ocorre quando alguém muito habilidoso passa a sugerir coisas para a pessoa que está sendo hipnotizada. Agora imagine se você tivesse o poder de hipnotizar o seu próprio subconsciente. Tá ficando muito complicado? Calma, calma, calma. Quem vai falar sobre isso é o Lucas Naves, que além de ser um expert em hipnose, ele é professor e forma hipnotistas em todo o Brasil. Eu me deparei com a hipnose e com a programação neurolinguística, que falava de uma maneira mais avançada do que o livro O Poder do Subconsciente propunha, ensinando técnicas, formas diferentes de sugestionar essa mente, não só a minha, mas as dos outros. Aí, para estudar a hipnose, foi um passo. A hipnose é uma ferramenta cientificamente comprovada em que você consegue, através de técnicas, sugestionar a mente de outras pessoas e também a sua própria mente em auto-hipnose. Embora o autor Joseph Murphy não usa o termo hipnose, ele fala de autossugestão, mas o que ele propõe é uma auto-hipnose, porque ele dizia: sente-se confortavelmente num local agradável, feche os olhos, respire fundo, faça uma contagem regressiva de 10 até 0, e quando estiver relaxado, afirme, por exemplo: a minha vida é incrível, a minha mente cria prosperidade, eu sou uma pessoa saudável, eu tenho um bom relacionamento com a minha família, com o meu corpo, ou seja, um exercício típico de auto-hipnose, e posteriormente foi sendo melhor desenvolvido pelos criadores da PNL e hipnotistas mais atuais. Então, hoje meu trabalho é com hipnose clínica, sou professor, ensino e formo hipnoterapeutas, eu ensino e formo profissionais da área da saúde também a utilizar a hipnose em seus atendimentos, sejam eles médicos, dentistas, enfermeiros, fisioterapeutas, também terapeutas holísticos e alternativos, a usar a ferramenta da hipnose para sugestionar os seus clientes, os seus pacientes e seus objetivos. Então, hoje, o coaching, que está muito em alta, tem usado cada vez mais a hipnose. A própria psicologia tem aceitado um pouco mais a hipnose. A psiquiatria já aceita bem mais a neurologia. Hoje, a hipnose já é reconhecida pelos conselhos de psicologia, medicina e odontologia. Eu também tenho alunos dentistas que aprendem hipnose, sugestionando seus pacientes a atingir anestesias hipnóticas, por exemplo, uma cirurgia, uma extração de dente e coisas do tipo. Então, eu faço um trabalho hoje usando essas ferramentas, ensinar terapeutas a sugestionar com mais qualidade os seus pacientes para que tenham melhores resultados. Porque o que acontece? Muitas vezes, um profissional da psicologia ou do coaching, ele até sugestiona o seu paciente, mas muitas vezes aquela sugestão não entra no subconsciente. É uma sugestão rasa, ela bate na mente consciente e é travada. Mas quando se passa por um processo de hipnose, ou seja, de redução da faculdade crítica, a mente consciente, aquela mente fica vigia o tempo inteiro, ela cede espaço e
ela abre camadas para que você sugestione o subconsciente. E ao sugestionar o subconsciente, há uma reprogramação mental. E aí você vê casos incríveis, pessoas que tinham crenças limitantes, agora não tem mais, pessoas que gaguejavam, não gaguejam mais, pessoas que tinham traumas de infância e que ressignificaram esses traumas, pessoas que tinham fobias de animais específicos e agora não tem mais, pessoas que tinham problema e dificuldade com o símbolo dinheiro e não conseguiam se tornar bons profissionais, bons vendedores, bons comunicadores, e passaram a acreditar que o são, e então passaram a ter resultados. Então são inúmeros casos, cada vez mais casos. Você está escutando o melhor podcast de resumo de livros do Brasil. Mas qual é que é o papel do subconsciente no mundo dos empreendedores? E a resposta para isso é o papel mais importante de todos. Vários estudos científicos comprovam que o subconsciente é responsável por 97% de tudo aquilo que acontece na nossa vida e o consciente por apenas 3%. Atletas de ponta, gênios das artes, músicos, grandes cientistas e, claro, empreendedores conseguem se destacar porque utilizam o poder do subconsciente ao seu favor. Então você, se é empreendedor, provavelmente modelou, acabou imitando ou aprendendo com o seu pai, ou com um tio, ou com um professor, ou com um avô, a sua habilidade de empreendedorismo influencia as pessoas. Busque aí na sua memória, com certeza tem. Então, você talvez aprendeu a coragem do seu pai, a habilidade de vendas do seu tio, a honestidade e a forma visionária do seu avô. Talvez você foi modelando pessoas próximas a você. Mas, ao mesmo tempo que elas se passaram crenças positivas, elas também passaram as suas dúvidas, as suas mágoas, as suas frustrações. Então foi se criando jargões na sua mente. Então muitas pessoas têm uma relação com prosperidade complexa, acreditam muito na escassez. Isso é uma memória até genética, se eu fosse entrar em outros estudos, mas vamos falar só do subconsciente. Ah, ganhar dinheiro é difícil. Ah, só ganha dinheiro quem faz uma falcatrua, quem é desonesto. Ah, ganhar dinheiro é algo que requer muito esforço, tem que trabalhar feito um pulo de carga. Então, essas crenças todas foram impregnadas no subconsciente da maioria das pessoas, ou seja, tornaram muitas vezes profissionais que ficam limitados, que acreditam que tudo é muito difícil, tudo é muito pesaroso. Quando você vai ver, é uma crença limitante. Por quê? É realidade? Não, ela limita. É verdade que só ganha dinheiro quem é desonesto? Não, obviamente que não. É verdade que só ganha dinheiro quem trabalha arduamente? Olha, trabalhar arduamente pode te trazer dinheiro, mas pode trazer também problemas emocionais. Bom, quem dirá que um operador de máquinas não trabalha arduamente? Quem dirá que um servente de pedreiro trabalha arduamente? E essas pessoas que trabalham muito não são prósperas, não são ricas. Elas têm um salário limitado, uma condição de vida limitada. Tem pessoas ricas que trabalham muito, com certeza, a maioria delas. Mas também tem pessoas que trabalham muito e têm qualidade de vida. Bem, não adianta nada você conquistar dinheiro, sucesso, riqueza e perder a esposa porque não tinha tempo para ela, perder o contato com os filhos porque só trabalhava. Então, empreendedor moderno é aquele empreendedor que sabe trabalhar, mas também sabe descansar, respeita o sono, respeita a família, viaja, tranquiliza, faz bons investimentos, consegue fazer o dinheiro trabalhar para ele, e isso é abundância. Muito já se falou sobre crenças limitantes e é fácil verificar uma crença em outras pessoas. Mas será que você está preparado para identificar programações do seu próprio subconsciente que estão lhe prejudicando e jogando contra os seus planos? Essas crenças limitantes que foram implantadas, elas podem simplesmente ser canceladas através de autossugestão. E aí você passa a ter uma mente próspera. O que é uma mente próspera? Vamos fazer uma comparação. Com todo o respeito, mas imagine que lá na sua rua, na esquina da sua rua, você tem o Zé do Pastel, que vende pastéisinhos ali. E ele, se você trocar uma ideia com ele, ele tem uma mentalidade, né? Ele vai falar, por exemplo, o que ele vende, o que ele faz. E você vai bater meia hora de papo com ele. Essa mente
meia hora de papo, converse com um mega empreendedor como eu, e tive a oportunidade de conversar com o presidente do Habib's. Tem todas as lojas Habib's e fábricas Habib's no Brasil, inclusive meu pai é proprietário de algumas lojas Habib's, e eu tive a oportunidade de trabalhar na minha juventude com ele. Essa meia hora que eu tive com esse mega empreendedor, Dr. Alberto Saraiva, valeu influências para minha vida toda. Ele me ensinou, inclusive ele leu O Poder do Subconsciente e falou: olha, toda essa riqueza que eu tenho, todo esse sucesso que eu tenho, centenas de lojas por todo o Brasil, é porque eu ativei a minha mente subconsciente a criar tudo isso. Ele só falava de crescimento. Olha, ano que vem, minha empresa vai crescer tantos por cento. Meus funcionários são incríveis, as minhas fábricas são produtivas. Eu tenho uma capacidade empreendedora, visionária. Eu achava engraçado que o Dr. Alberto Saraiva, criador do Habib's, dizia em seus livros: naquele momento, a minha mente misteriosa trabalhou ao meu favor e eu desenvolvi a ideia da esfirra, eu desenvolvi a ideia do gênio que faz a marca do Habib's. Eu desenvolvi a ideia do pastel de Belém, desenvolvi a ideia do bolinho de bacalhau. Ele foi desenvolvendo todas essas ideias em auto-hipnose, olha que incrível. E aí você troca uma ideia com o Zé do Pastel, com todo respeito a ele, com certeza é um homem honesto, pai de família. Mas você chega lá no Zé do Pastel, que tem um pequeno comércio, e fala assim: ô Zé do Pastel, e aí, como é que estão as coisas? Geralmente, né, em linhas gerais, ele vai falar o seguinte: pois é, nós vamos levando, né, está em crise, meio ruim, ano que vem vai ser pior, né? E aí, Zé do Pastel, você não quer expandir, abrir mais lojas, mais fábricas, mais funcionários, criar novos sabores de pastel? Ah, não, olha, tô bem assim. Ah, bom, já tem muito problema. Que ou seja, a mentalidade de um e do outro é completamente diferente. Mas se o Zé do Pastel passasse alguns minutos com um mega empreendedor, ele poderia aprender muitas coisas. Ou seja, o programa que roda na mente do Zé do Pastel é um, o que roda no Dr. Alberto Saraiva é outro. Parei com outro livro, Gustavo, que é o livro do Napoleon Hill. O Napoleon Hill, olha só, ele simplesmente modelou grandes empreendedores de sucesso. Ele entrevistou vários empreendedores de sucesso, tanto o Carnegie do petróleo, quanto o Henry Ford, né, das montadoras Ford de carros, quanto Thomas Edison e vários outros empreendedores da época, né? E ele escreveu um livro chamado Quem Pensa Enriquece. Quem Pensa Enriquece, do Napoleon Hill. Ele percebeu várias coisas em comum entre esses empreendedores. E sabe qual que era uma das coisas em comum entre eles? Eles usavam a sua imaginação criativa ao seu favor. Então, o Henry Ford já imaginava carros com rodas e pneus de borracha. Obviamente, ele fez parcerias com Firestone, uma dessas fábricas de pneu. E ele visualizava estradas pelos Estados Unidos e seus carros cortando os Estados Unidos. Naquela época não existiam carros, mas tudo isso saiu da mente dele. Ele imaginava com uma precisão de detalhes tão grande que ele já acreditava que aquilo era real. Mas Edison imaginava a lâmpada elétrica funcionando, cidades iluminadas, e as pessoas falavam: você é louco? Existe fogo? Como que você vai criar uma lâmpada elétrica? Pois ele criou. Após muitas e muitas tentativas, ele conseguiu fazer tudo isso. O Napoleon Hill também entrevistou pessoas como Theodore Roosevelt, John Rockefeller, vários outros grandes empreendedores desta época, no início do século passado. E olha que interessante, também teve as mesmas descobertas paralelamente que o Joseph Murphy. Existe uma mente mais profunda. E quando a gente imagina o que a gente quer com precisão de detalhes e já agradece por aquilo, significa que aquilo já é seu. E aí, não que aquilo caia no seu colo, mas você começa a ter atitudes, comportamentos congruentes com o seu objetivo, com a sua meta. E aí você começa a atingir os objetivos. Ou seja, mais autores aí descobrindo o poder do subconsciente. Sabia que você pode utilizar uma atividade que pratica todos os dias a seu favor para influenciar o seu subconsciente? E essa atividade é o seu sono. Exatamente. Bom, a gente precisa de saber e entender que a gente passa cerca de um terço da nossa vida dormindo. Isso mesmo. E essa parte não é tão uma preocupação das pessoas, né? A boa notícia é que a gente pode utilizar o momento do sono para que a nossa mente subconsciente trabalhe a nosso favor. A nossa mente subconsciente, ela não dorme. Ela fica 24 horas por dia funcionando, processando ideias, imagens, sensações, entendimentos, né? Bom, acredito que o Joseph Murphy falou muito de sono, bem influenciado
Freud, por Jung, que falou muito de sono, de consciente coletivo e de sonhos também. O Joseph Murphy, ele propõe que nós podemos programar a nossa mente antes de dormir para que ela trabalhe alguma questão. Talvez você, ouvinte, que me ouve neste momento, já teve uma experiência como essa. Você precisava de acordar, por exemplo, 6 da manhã no dia seguinte, e você tinha uma viagem. E você não estava habituado a acordar 6 da manhã. Você acordava 8:30, 9. Aí você colocou o relógio para despertar 6 horas da manhã. 6 horas da manhã você colocou o relógio. Aí você acordou 5:59, 5:58. Pegou o celular na sua mão e ele tocou na sua mão. Quem já passou por isso? Eu já passei por isso. Você fez, mesmo sem entender as técnicas, uma programação do seu subconsciente. Você deitou na sua cama e ficou pensando assim: caramba, eu tenho que acordar 6 da manhã. E se o celular não tocar, hein? Vamos ser que ele toque, né? Precisa acordar 6 da manhã e você dormiu. E esse eu preciso acordar 6 da manhã ficou no seu subconsciente. Você realmente acordou lá. Olha que incrível. Ou seja, da mesma maneira, se você assistir um filme de terror, ou se você tiver tido um dia muito trágico, provavelmente você vai ter um pesadelo, né? O pesadelo vai ser a representação master ali dos suas frustrações, dos seus desejos reprimidos, enfim. Você pode, antes de dormir, naqueles momentos que precedem o sono, aquele estado limítrofe entre a mente, entre a consciência e o sono, a gente chama de transe, sabe aqueles segundinhos que você está quase adormecendo? Você está sentindo aquela onda convidativa de sono. Neste momento, a sua mente subconsciente está aberta. É um momento sem esforço, sem precisar de técnica de auto-hipnose, apenas fechando seus olhos, imaginando a solução de algo que você quer resolver. Ou até mesmo sugestionando a sua mente para que ela responda alguma coisa que você quer. Por exemplo, quero que ao adormecer, a minha mente subconsciente me dê uma resposta sobre aquela dúvida que eu tenho tido. Eu quero amanhecer e ter a resposta fresca do que eu realmente devo agir e fazer. Muitas pessoas acordam de manhã com uma solução, que a mente consciente muitas vezes é confusa, e quando ela descansa, a mente subconsciente entra em ação. Então, antes de dormir, quando você se deitar na cama, procure ter bons pensamentos, bons sentimentos, e uma tela mental. O que você quer resolver na sua empresa? Habilidade que você quer desenvolver com outras pessoas, e uma tela mental do seu sucesso financeiro, profissional, familiar, com cores, imagens, sensações. Sua mente é livre, então crie na sua mente uma tela mental e que você já sente que aquilo é real e contemple aquilo como real e afirme: muito obrigado, tudo isso é real na minha mente. E realmente, o real é aquilo que a gente sente. Já é comprovado cientificamente que o que a gente vê a olho nu e o que a gente imagina ilumina as mesmas células cerebrais, ou seja, para o cérebro tudo a mesma coisa, tanto faz. Então, o real é aquilo que a gente acredita. E se você acredita que você é próspero, que você é capaz, que você é um bom vendedor, um bom comunicador, um bom influenciador, um bom empreendedor, turma com estas informações adicionadas na sua mente mais profunda, conversando com você mesmo e criando essas telas mentais todas as noites, você vai perceber, vai ser muito comum tanto você sonhar com isso, quanto uma forma de otimizar o seu computador a trabalhar a seu favor. Não é a mesma coisa quando você sai de casa, mas deixa o computador trabalhando, fazendo um download, baixando um antivírus, passando um scan disk, passando um programa de otimização dos softwares. É a mesma coisa que você vai fazer: olha, eu vou dar uma saidinha que eu vou dormir, tá? Mas fica trabalhando isso, fica trabalhando aqui. É uma grande ideia que eu passo para minha equipe, minha equipe de venda, para meus funcionários: olha, subconsciente, fica trabalhando aqui enquanto eu durmo a ideia de um invento, de um produto novo que eu preciso para minha empresa. Eu quero que você me revele ao longo do dia de amanhã. A sua ideia vai saltar como um saltando de uma torradeira. Se no dia subsequente você não tiver ainda essa informação que você deseja, faça mais uma vez, faça de novo até você pegar o jeito da coisa. Já ouviu falar no poder da oração? Preste muita atenção nesse conceito interessante que o autor descreve no seu livro. É preciso desmistificar o que significa oração para conseguir compreender uma forma muito poderosa de influenciar o seu próprio subconsciente. Exatamente.
Exatamente. Inclusive, o Dr. Murphy tem um livro chamado O Poder da Oração, e ele chama de oração científica. Então, ele desmistifica a oração. Porque o que é a fé? A fé é fenômenos que acontecem nas igrejas, né? Pessoas que saem curadas, transformadas. Na verdade, a fé é nada mais, nada menos é do que uma aceitação subconsciente. Quando você aceita piamente que algo é real, torna real. Então, bom, hoje, né, a mecânica quântica já tem comprovado o poder do pensamento, as ondas cerebrais, né? O que é, como que acontece essa criação de realidade que vai além do subconsciente, né? Como que existe a relação energética que vai além da mente? Eu não vou entrar nessa pasta, porque é uma pasta que demandaria várias horas de diálogo bem, mas vamos falar só do subconsciente. Você não precisa saber se essa sugestão ela vai chegar em algum ser espiritual, se ela vai chegar em Deus, seja a sua crença, se ela vai chegar no cosmos, se ela vai chegar... Onde que essa informação vai chegar? Mas existe uma resposta, existe. Então, não importa a sua crença, não importa o que você acredite, mas o que importa é que a oração que você faz, seja para quem você faz essa oração, quem você invoca nessa oração, você está invocando seu subconsciente. Ou seja, você está conversando com você mesmo. Você está sugestionando sua própria mente. E a fé, a aceitação subconsciente. É uma forma diferente de analisar a oração. Não como assim, eu peço para Deus e Deus me responde. Tudo bem, Deus pode te responder. Mas também nós podemos entender que ele já te deu todos os recursos. E já está tudo na sua mente. E você pode ativar essa mente quando você quiser. Você já tem os recursos. E quando a gente pede algo, Gustavo, neurologicamente, neurolinguisticamente, você está dizendo para o subconsciente que você não tem aquilo. Então, quando você fala assim, ó Deus, me dê prosperidade, ó Deus, me dê dinheiro, ó Deus, me dê paciência, significa que você não tem aquilo. Mas quando você fala, ó Deus, que seja, obrigado que eu desenvolvo paciência em mim, que eu desenvolvo competências em mim, porque eu tenho a habilidade de criar a minha realidade, aí você cria. Então, são várias formas de analisar essas coisas. Você não, mesmo que você seja ateu, me escute, você pode usar o poder do subconsciente. As regras também se aplicam a você. Mesmo que você seja evangélico, espírita, umbandista, ou que você tenha qualquer credo, você acredite que você se comunique com qualquer ser espiritual. Não importa. Eu também não quero quebrar sua crença. O que importa é que ao entrar nesse estado alfa de relaxamento e afirmar um pedido, mas em tom de profetização e não de pedido, um tom de afirmação, eu tenho isso, eu realizo isso é meu, pode ter certeza que tudo ajuda. E aí o seu subconsciente responde o equivalente. Como controlar positivamente os seus pensamentos? Primeiro, afaste-se do que é negativo. É importante selecionar melhor aquilo que é absorvido pela nossa mente, aquilo que você assiste, ouve e as companhias que te cercam. Segundo, reverta as sugestões negativas. Os pensamentos que você tem hoje são resultados do que você aprendeu em algum momento da sua vida, mas você pode e deve descartar aqueles que te prejudicam. Quando pensamentos de natureza negativa surgirem, reverta imediatamente. Terceiro, use afirmações positivas. Crie afirmações positivas, potencialize colocando emoção em suas palavras e repita tanto quanto puder, principalmente quando estiver sonolento, logo ao acordar e antes de dormir. Quarto, utilize a fé científica. Você precisa acreditar na sua capacidade de realização com verdadeira fé e sem nenhuma dúvida sobre o que deseja. Dessa maneira, você remove os obstáculos subconscientes. Enquanto a ingratidão gera um sentimento de escassez, a prática da gratidão treina a mente a focar nos aspectos mais positivos da vida e engrandece o nosso sentimento de abundância. Você sabia que as mesmas áreas do cérebro são ativadas quando você realiza uma atividade e quando você imagina uma atividade? O cérebro não sabe diferenciar o que é uma realidade ou criação da nossa imaginação. Então visualize os resultados que você deseja ter. Sinta-se como em um filme, onde você vivencia esse momento com detalhes, como se ele já fosse uma realidade. O autor garante que com o uso consistente dessas técnicas, você conseguirá alterar as crenças mais profundas em seu subconsciente e fazer essa máquina poderosa trabalhar em seu máximo potencial a favor dos seus resultados.
Olha agora que dica legal que você pode aplicar agora mesmo para começar a fazer o seu subconsciente trabalhar a seu favor. A técnica do copo d'água é uma técnica milenar, na verdade, né? Mas que falada por mim, é falada pelo Dr. Laí Ribeiro também, que significa o seguinte, você vai pegar um copo com a água e levar para o seu quarto. E antes de dormir, um golinho nesta água e faça uma pergunta para o seu subconsciente, algo que você queira saber sobre você mesmo ou sobre uma decisão que você queira tomar. Então, vamos supor que você está em dúvida se manda o funcionário X embora ou não amanhã, ou se você treina ele, ou se você manda ele embora. E essa dúvida está na sua cabeça, então senta na sua cama, pega esse copo d'água e fala, a próxima vez que eu tomar um gole d'água neste copo, amanhã, ao amanhecer, eu teria a resposta sobre esta pergunta que é se eu mando o funcionário embora ou se eu treino ele e dê um gole d'água. Isso, a próxima vez que eu tomar um gole d'água amanhã, teria a resposta. Ou seja, você cria uma programação mental. Deu comando tomando um gole d'água, fazendo uma sugestão, dormiu, acordou, seu cérebro ficou processando aquela informação, acordou, senta na sua cama de novo, pega o copo d'água e dá mais um gole. Se conecta em esperar a resposta da sua mente, clarear a sua mente, ter uma resposta, uma intuição, algo bem claro, como nossa, verdade, como eu não pensei nisso antes? Você pode fazer isso sem dormir? Pode. Pode tomar de manhã e depois tomar à tarde? Pode. Pode fazer isso sem ser com um copo d'água? Pode. Por exemplo, vou tocar minha mão direita no meu ombro esquerdo e pergunto pra mim, devo fazer academia de musculação ou crossfit? Por exemplo, a próxima vez que eu tocar meu ombro esquerdo ao longo do dia, eu teria a resposta. Depois toco o ombro esquerdo de novo ao longo do dia, você vai ter uma resposta clara do seu subconsciente, o que baseado na sua experiência é mais congruente para você fazer. Isso é uma técnica de ancoragem. Bom, outra dica que eu posso dar, que é muito importante, Gustavo, é a seguinte. Sabemos que quando entramos num estado de relaxamento, um estado hipnótico, o subconsciente está ali, né? Então é muito mais fácil trabalhar com ele. Mas quero te dizer também, o seu subconsciente, ele recebe sugestões o tempo todo, que você não precisa do transe para receber sugestões. Todos os dias quando você acorda e fala, nossa, hoje é difícil, hein? Nossa, hoje eu tô azarado, hein? Dependendo da forma como você falou e que você sentiu aquilo, você programou seu subconsciente. Então, muito cuidado, empreendedores que me escutam, as reclamações. Quando você reclama, na verdade, você está dizendo pro seu subconsciente, mais disso, por favor. Quando você fala assim, nossa, esse funcionário é muito difícil, ele é um saco, ele é um cara muito chato, que cara incompetente, mais você vai acreditar que ele é isso. Quando você fala, nossa, olha, o mercado é muito difícil, competir com essas empresas é quase que impossível conseguir deixar lucro, você está criando a sua realidade. Quando você sente o que você fala, não tem mais filtro. As suas emoções já estão no subconsciente. A sua imaginação já está no subconsciente. Então, cuidado. Procure trabalhar afirmações no seu dia a dia, conversando com você mesmo, com sua equipe, com as pessoas que trabalham ao seu redor, sempre positivamente. Você pode estar batendo papo com um amigo e conversando com ele. Sabe, incrível. Quando eu estou entusiasmado, feliz, e minha empresa está crescendo a cada dia mais e mais. Olha, mesmo que sua empresa não esteja crescendo, afirme que ela está crescendo. Mesmo que você não esteja dormindo, Zé amigo, sabe? A cada dia eu tenho dormido melhor. Começa a jogar essas sugestões despretensiosamente no seu subconsciente. Comece a afirmar para você mesmo, enquanto você caminha na rua, enquanto você dirige o seu veículo para o seu trabalho. Hoje o meu dia é incrível. Muito obrigado. Eu sou muito competente. Eu sou capaz. Eu sou determinado. Eu tenho força, inteligência, coragem. Eu sou extremamente capaz e inteligente. Criar prosperidade, riqueza, satisfação, produtos inovadores para o mercado. Eu sou muito feliz porque eu sou extremamente criativo. Eu amo meu trabalho e eu sou muito grato por isso. Toque muito sentimento no que você fala. Ao ler o livro O Poder do Subconsciente, você vai ficar fera, craque em criar autossugestões, porque ele vai te dar vários exemplos. Talvez você não esteja dando o seu exemplo prático. Bom, eu falei do Dr. Alberto Saraiva, criador do Habib's, também falava do subconsciente, fala até hoje. Ele dizia o seguinte, uma frase dele. Sonhos devem ser escritos e relidos diariamente. Não adianta nada você ter um sonho se quando você pensa nele ele parece longe. Você que me ouve aí, pense no seu sonho. Feche os olhos, veja se essa imagem está perto ou está longe dessa realização. Ela é colorida ou preto e branco? Olha, se o que você quer está longe, preto e branco e apagado, significa que o seu subconsciente não está fazendo nada ao seu favor, porque ele não sabe o que você quer. E a única forma dele saber o que você quer é você contar para ele diariamente. Então visualize, escreva,
escreva, afirme, entre em contato com o seu objetivo, escrevendo todos os dias ele, afirmando que você já tem, contactando com o seu subconsciente, essa informação vai chegar até ele. E ele vai começar a trabalhar enquanto você dorme, enquanto você trabalha, enquanto você toma banho, enquanto você almoça, e você vai se perceber um aumento de performance incrível, que agora você deu algo para a máquina trabalhar. Máquina subconsciente, eu quero que trabalhe isso. Trabalhe isso, e ela vai fazer isso por você. Mas se você não contar para o seu subconsciente, o subconsciente vai tomar decisões baseadas nas programações de outras pessoas. É aquele ditado, né? Se você não tomar as rédeas da sua vida, não assumir o seu sonho, outras pessoas o recrutarão para que cuidem do sonho delas. Então, pense bem, você quer trabalhar para o sonho dos outros ou para o seu próprio sonho? O seu subconsciente está sabendo disso? Se não, você precisa de contar para ele. E o poder do subconsciente apresenta uma forma de ensinar como contar isso para o subconsciente. Todas as grandes obras da humanidade, também todos os grandes feitos, em primeiro lugar foram criados na mente de seu construtor, depois projetados e, finalmente, concretizados fisicamente. A técnica da visualização é um quadro mental com registro de imagens, sons, sensações. Enfim, quanto maior riqueza de detalhes possuir esse registro, mais vivo e eficaz será o seu quadro mental. Assim, quando você criar um quadro mental, quanto mais real e intenso for para você, melhor é, pois uma imagem vale mil palavras. Para você que quer conhecer um pouco mais do meu trabalho e saber novas formas de sugestionar o subconsciente, eu ensino auto-hipnose, eu ensino programação neurolinguística, eu ensino hipnose clínica. Muitos vídeos gratuitos no YouTube, você entrar no Lucas Naves Hipnose lá no YouTube, digita Lucas Naves, se inscreve no canal, mais 300 vídeos em que eu falo ou apresento técnicas de hipnose ou demonstro em outras pessoas. E também o meu site, caso você queira fazer uma formação em hipnose, caso você queira entender mais a fundo sobre isso, você entra no lucasnaves.com.br, lucasnaves.com.br. Lá tem a minha agenda de cursos pelo Brasil. Tenho cursos online também lá no meu site, caso você queira assistir, inclusive de auto-hipnose. E fique aí ligado nas minhas redes sociais, no Instagram, Lucas Naves Oficial, para você seguir a minha página, que também tem muitos vídeos e muito conteúdo. Lucas Naves Oficial no Instagram. E no Facebook, Lucas Naves, você encontra também o meu conteúdo. Resumo Cast, livros para empreendedores.